Olá, clientes e amigos da CRZ, tudo bem com vocês? Vou fazer um vídeo aqui para esclarecer algumas situações com relação à responsabilidade do CHT. Eu recebo muitas perguntas e questionamentos, né, com relação a isso. O que acontece se uma empresa terceira de um provedor é autuada? Bom, a empresa, ela acaba sendo, ela leva uma espécie de um puxão de orelha, ou seja, eles vão fazer uma autuação no CNPJ da prestadora, né? Isso vai criar algum probleminha, uma dificuldade para poder emitir o documento para essa empresa. Já o provedor, ele vai para o SUI. Ele é autuado junto também, né? Vai para o SUI, além de, nessa autuação, a Celesc pedir que apresente o código dos projetos aonde estavam sendo feitas essas ações. Então é muito importante que o provedor entenda e tenha essa responsabilidade, né, sobre os seus terceiros também. O terceiro é necessário que ele tenha o CHTE. Eu sei que é difícil, né, com relação aos custos, porque tem o custo mensal do engenheiro, mas essa é a situação, tá? Isso está em contrato, quando o provedor assina o contrato de compartilhamento, está lá um dos itens dizendo que é isso que tem que acontecer. Então, principalmente o provedor com o seu CHTE ativo e as terceiras também, né, o provedor tem que, de certa forma, viabilizar aí uma facilidade para esses terceiros terem o CHTE. Valeu? Qualquer dúvida, estamos à disposição para ajudá-los em qualquer situação relacionada ao CHTE.